Oi. Eu sou o Zé Pequeno. É, ela é menorzinho, velho. Ela é menor que eu. Oh, olha. Ela é menor que eu. Mas eu tenho, rapaz. Eu tenho esse palito de diamante. Ai, machucou. Que dano de dano? Bastante. Ai. Eu vou pegar. Vai pro Nether? Espera. Eu tô com arco já. Deixa eu explicar pra eles o que que tá acontecendo aqui. Não, liga. Então, galera, vamos lá. Eu vou explicar pra vocês o que que está acontecendo. Esse aqui é o mundo que eu e o André... Criamos ontem. É, criamos. Spoiler. Spoiler alert. É, daí a gente criou esse mundo. E vamos fazer uma série aqui, porque vai assim, ser episódio 1, porque ontem a gente não gravou. É, episódio 1 live. É. Eu não tô pegando bloco. Eu acho que eu... Eita. Eu tô bugado. Acontece isso, se cair, a gente... Caiu. Caí. Beleza. Vamos voltar. Eu preciso de comer. Mas vai voltar. Nem peguei bastante madeira, não. Não. É que eles não estão vendo, né, André? Eu tenho um deck e 58. Comer. Vamos ver aqui. Quero pão, pão. O céu tem pão e morreu. E morreu. Ah, lá, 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 lá. Pronto, comi. Pronto. Arrumei minha coisa. Vai tentando aí, André. Eu tô fazendo um negócio. Tem que sair do mundo agora. Bosta. Boa, André. Vamos ver se eu acho eu. Bota a live e cola aí. Tem que sair e andar de novo. Teste. Ah, o celular agora... tá com o André. É, agora tá comigo o celular do Luquinhas. Que é um A10. Não sei se é um A10. Sei lá também. Aparece. Vocês estão vendo que ele tem bastante... Caraca. Tem bastante mundo. Escabros. E ele não sabe escrever, que ele botou... Com... Caraca. Com... Não, tô achando viagem. Bora! Meu Deus. Aê. Meu Deus do céu. Deu 2 anos pra entrar. Meu. Tem um total de 0 pessoas assistindo a live. Não consegui. Vou ter que pegar alguma coisa. Pera aí. Já volto, galera. Conversa. Turu, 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 turu. Tum, tum. Turu, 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 turu. Pá, pá. Tu, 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 tu. Não, a vaquinha não pode ir pro Nether. Eu vou te sacrificar. Deixa a vaquinha ir pro Nether. Peraí. Eu vou esperar ela entrar na frente do Nether. Eu vou dar um tapão nela. Caraca. Do mal, André do mal. Eu sou Douglas. Você vai... não é o Douglas. A gente vai matar ele. Ele é mau. E a gente é o quê? Mau também. Quem sabe, sabe desse meme. A gente vai pegar ele. Por quê? Ele é mau. E a gente é mau também. Daí o pai, tipo, é uma criança e um pai, né? Daí o pai pega e fala, mas eu não sou mau. Ah, então eu pego ele. Bem, não tô nem aí, né? Tô nem aí, tô nem aí. Meu nome é Arinha, não tô nem aí. Nossa. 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 Deixa eu procurar aqui. Procura, procura. Nossa, quanto tempo que eu não pego no tablet. Pescura, pescura. Calma.
Esqueci o nome da minha live, meu Deus. Live qual é? Não é. Vem com nós. É nossa. Eu sei, rapaz. Cadê? Espera. Pera, daí tu tem que botar o nome do canal, né? Borra. Tem ninguém ainda. Tem ninguém? Triste. A gente não vai achar a minha própria live aqui. Hoje à noite, aqui na selva, quem manda é o leão. Eu tô te ouvindo, não é culpado. Hoje à noite, aqui na selva, quem manda... A vida é triste. O nome da Jennifer. Eu já vou indo com ela, tá? Tá. Eu sou corajoso. Achei! Achei? Tesoura! O nome da Jennifer. Da Nené. Eu já vou indo com ela, tá? Corajoso. Achamos La Life. Ah, esse daqui não aparece. É por causa que esse daqui não tá sem conta. Ó, fazer o login. Adiciona. Não, deixa eu ver. Eu vou adicionar a conta aqui mesmo, né? Posso matar um Olimpíada? Eu posso matar um Olimpíada? Lucas. A bola de magma! Do inferno! Farias. A bola de magna, só que do demônio. Oh, demônio! Vai pular na outra. Ai! Tô pulando na minha cabeça. Meu Deus! Jesus! Ah! Ah! Calma, pera aí. Pô! Ai! Pera aí, caramba! Hoje à noite, aqui na selva, quem manda o leão? Au iê! Aí embaú, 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 é. Tan, tan, tarac, tac, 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 tac. Ele matando geral. Ah! Mais temos dois. Uma pessoa assistindo. Temos uma pessoa assistindo. Temos uma pessoa assistindo. Sou eu mesma. Né? Temos uma pessoa assistindo. Tu usou a conta? Uhum. Agora deixa assim, ó. Daí. Respeita, pai. Calma aí, eu tenho que... Tô fazendo algo aqui, peraí. De noite? Uhum. Eu vou voltar pra casa. Daí fica de dia. Pô. Coisas aleatórias aqui. Vou dormir. Ah, tu que entrou na casa. Não, minha avó. Nossa. Nossa. Não tá no meu bagulho. Ah, tu tem um bagulho aqui, ó. Vem cá. O quê? Eu vou deixar aqui no teu baú. Tem que ser o robô de mim. Na verdade, você pegou. Tava o no baú. Pode vir de mim. Espera. Aqui na selva, quem manda o mas e daí? Meu. Pera. Vou esperar ficar. Não, mas é assim mesmo.
É que não é live ao vivo, ao vivo, ao vivo. Por causa que deram um coraçãozinho. Foi tu mesmo. Foi. Tu tem madeira, né? Sim. Minde. Me sinto muito novo também. Tá beba! Você tá roubando de mim? Eu vou roubar. Caco, vocês têm 20, você tem 23 vidas. Pai. O que é, mano? Ai, seu vacilão! Eu preciso de comer. Bora pro Nether. Ih, eu vou cair de novo! Não. Vou sim. Não consigo abrir o voo. Quando é que você caiu, caiu, caiu? Escabum! Escabum! Tem duas pessoas na live! Como você sabe? Tem duas aqui, ó. Tem dois ali, é que tem duas pessoas. Uhum. Aqui não contou, uhum. Mas aqui tá contando. Deixa eu baixar. Agora tá certo. Certo o quê? Agora tá certo. Não. Não? Uh-uh. Ô, louco, tá, eu acho. Tá. Ali tá mais... Ah, não, não tá. Ih, tu caiu também. Hum? Tu caiu, não tá mais. Não, não caiu, tu. Eu sou... Eu sou do Grêmio. Como gaúcho, eu sou do Grêmio. Não. Salve, Anônimo. É como conhece a pessoa, né? Então, a gente chama de anônimo, porque eu não conheço a pessoa. Eu acho. Meu nome é David. Deixa eu ver. Por que você fechou? Por causa que eu acho que essa pessoa aqui é a pessoa que tá contando, não eu. Por causa que eu tô aqui na minha conta, entende? Então, essa pessoa não é eu. Tá! Olha, fala até o número de comentários. Que a gente pega assim, ó. Vem aqui, ó. E a gente bota aqui a câmera. Até apareceu. Ah. Ah. Da gente, ó. Vamos ver como é que vai ficar ali. Não entrei no mundo. Do nada. Deixa eu ver. Ó. Vai. Vai. Deixa eu botar mais pra vivo. Tchau, não. Se o volume estiver baixo, me desculpe. Tem três pessoas. Tem três pessoas. Ah. Au. Que saco, véi. Não tô conseguindo entrar no mundo. Quem sabe faz ao vivo. Quem não sabe não faz. Ou faz e falha miseravelmente. Quem é, gente? É. Ali. Isso aí que eu falei. Ô, oh, rapaz. Bota no vivo. Mas não dá, véi. É que assim, é, tem um delay. Isso. Boa. Aê, consegui.
Entrei novamente. Desliguei o celular. Boa. Boa. Deixa eu abaixar aqui, senão dá até muita coisa. Tem quatro pessoas. Uhul. Ah, eu tenho que fazer o bagulho lá. Que bagulho lá? Eu indo mó felizão e ir lá pro Nether, mas não posso, por causa que eu tenho que fazer um bagulho. Que bagulho? Não sei! Só sei que é um bagulho. Por que acabou? Ah, tá, botei aqui. Pode me dar minha barra de ouro aí. Quê? Aqui, ah, cara doidão. Tá doidão? Isso aqui mesmo? A tua porta também tá errada. Mas eu quis, o quarto é meu. Eu vou descobrir. Olha como é que eu botei o chão aqui. Você não viu? O chão do banheiro? Uh-uh. Vem aqui ver. Assim ficou meio estranho, né? Vem aqui ver. Assim ficou. Ah! Olha, quartzo! Tá, eu vou dar o cabelo. Fala. Meu Deus. Agressivo. É daqui, ó. Tá bom, tá bom, tá bom. Oxa. Assim. Oh, peguei. Que isso? Eu já peguei o vizinho. Chupa. Mano, ah, tá, aqui é o banheiro lá. É. Um lugar pra fazer encantamento. Aqui fora. Ah, é. Aqui fora. Porque eu quero. Sim. Tá, com licença. Ele é muito pequenininho. Mas daí você fez aquele bagulho lá? Que bagulho? Que bagulho? Não. Não, não sei fazer. Eu vamos minerar então. Falta mais livro. Caraca, olha. Ele fez o coisa quadrado, mano. Ai, ai. Tira casaco. Tira casaco. Bota casaco. Tira casaco. Bota, tô te esperando. Espera. A gente tem pela tocha. Sabe que tu tá me esperando, então espera. Você pela tocha. Você pela tocha. Eu vou. Sai da frente, cerca. Preciso de comida. Não preciso de comida. Nossa. Desculpa, tem cinco pessoas! Uhul. Uhul. Bora pro Neto. Não, minerar, quer dizer. Tá. A gente vai minerar? Eu sou muito pequeno. Meu nome é Zé Pequeno. Bora. Ai. Eu vou. Ai. Te bati. Você quer ver? Dead! Olha a morte, olha a morte. Replay da morte. Replay da morte, replay da morte. Ah, não. Vai demorar um pouquinho. Assim, ó. Então, aqui. Agora. Vamos lá, replay da morte. Pô. É, morri já. Não deu pra mostrar. Tira. Mas eles viram, né? Tá, bora, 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 bora. Tira com o bracinho. Ah, a galera não vai ver, pera aí. Aqui, galera. Eu tô com um bracinho doido, ó. Dá pra ver, pô. Calma aí, deixa eu tentar ir pra frente. Aqui, ó. Eu tô com um bracinho doido, ó. Bora.
A gente se casca de rir. Você tá sendo braço, bateu assim. É mó louco, velho. Agora você tá assim, ó. Você tá dirigindo um carro. É, velho, parece que tá dirigindo um carro. Bora. Tá, espera. Meu Deus, pegando tá bagulho. Tô pegando comida. Eu tenho. Ah, tu tem, eu não. Pera aí. Agora espera também. Nossa, eu tô com... Beleza, bora. A gente vai minerar? É. Beleza. A gente entra nessa aqui, naquela, naquela. Pera aí. Essa aqui, né? Nessa aqui? Aqui, ó. Ih, caiu. Caiu. Mais uma luta pra tentar entrar de novo, hein? Isso daqui é demorado pra entrar, mano. Você conseguiu entrar? Eu saí. Puxa. Eu queria saber quem é essas pessoas. Tem duas não pessoas. Não manda nada. É, a pessoa não manda nada, mano. Manda aí um comentário, alguém, por favor. Um oi. É, um oi. Manda salve. Ou bom dia. Por favor, mano. Tô ficando triste já. A galera não... Tem cinco não... pessoas assistindo. Ninguém manda nada, mano. Ei, bora. Entrei. Ei, bora então. Já que ele entrou, a gente vai junto. Calma aí, não dá ainda. Olê, mano. A menor Dorime. Dorime. Vai, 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 vai. Vamos! Não, nossa, mano. É que a velocidade é muito veloz. Velocidade muito veloz. É. Você... É, ué. É, ué. Você sabia que... Pronto, vamos. Calma. É qual? É nessa? É naquela outra ali. A gente tava minerando aquele dia. Nessa? Na outra? Nessa? Essa. Que a gente começou a minerar e não continua, né? É. Por causa que não tem nada aqui? O quê? Será que é por causa disso que a gente parou de minerar aqui? Porque não tem nada? Não. Sabe onde é que a gente tem diamante? Onde você tava onde é que você tava minerando? Se tu cobrasse mais três blocos, tu ia achar diamante. Onde é que tu tá, mano? Que eu ainda não sei onde é que tu tá. Calma, tô indo. Tô descendo. Tá, bora dormir, por causa que tá de noite. É, vamos dormir, caralho. Olha pra lá, viado. Eu vou dormir. Nossa, não dá pra dormir se... Eu não consigo ver teu nome. Ô, puto, debaixo d'água. Ah... Tá, né? Continua, a gente vai. Ui! Aqui tem dinheiro. Meu Deus, isso é uma aranha. Olha lá, eu cabia até lá no fundo. Eu não sei onde é que tá, tem que ir. Tá, você sabe onde é que vai. Como é que vai? Tá, tô aqui fora. Bora, Luquinha. Mano, eu não sei onde é que tu tá, velho. Eu tô aqui embaixo, onde é que a gente tava minerando aquele dia. Eu não sei onde é que é. Eu não me lembro. Você entra na caverna. Qual caverna? Tempesta. Tem um monte. Pesta, pesta. Fica contigo então, vai. É! Salve aí, Vutalis. Fala, Luca. Nossa. Salve aí, falaram, ê... Salve aí o Thales e Tino. Magno. O Thiago. Salve. Salve. Sem tocha, sério. Ai. Mandaram coisa pra gente falar finalmente. Ai. Ai. Cadê? Muita água aqui. Eu mandei aí um salve pro Thales, um oi. Oi. Sim. Quando eu perdi. Ele se perdeu. Tem muita água aqui. Daí você não trouxe pode... escudo. Pode dar? Aê! Não.
Nossa, X1 aí, doidão, hein? Bora. Aê, rapaziada. Meu, cadê você no gráfico? Tá aqui, né? Tá, é pra cima? Ou é pra continuar pra baixo? Tá, volta na entrada. Você vai, você vai pra baixo, daí você vai achar um lugar de água. Nada, nada. Ai, consegui. Aê. Aqui tem muito brilho, aqui de lata. Ó, oh, mandaram um oi pra tu, André. Thales. Oi. Ó, oh, é assim que se faz um MLG. Ui! Oh, nossa! Já na água, claro, porque se for fazer o MLG real, a gente morre. Tem que pegar o balde com a água, tá? Morre, mano. É morte, morreu. Hora. E morreu. Oi! Tá. Opa! Tá, tô vendo lá, né? Lá é, ela tem 120 lá. Ah, meu Deus, véi! Quem não tá ligado, eu faço um monte de buraco de minhoca quando eu tô cavando. Eu faço um monte de buraco de minhoca. Oi! Bati a cara aqui no teto. Véi. Eu faço um monte, ó. Um buraquinho de minhoca. Eu vou pra lá, depois eu vou pra lá e tal. Esse aqui foi eu que fiz. Aqui, ó. Tem bagulho aqui e tá. Foi aqui que eu fiz o monte, ó. Calma, rapaz. Bota nossa tocha. Não tem tocha, não? Não, eu consegui jogar. Nossa! Cheio de bagulho aqui. Aqui que tava. Aqui, ó. Ô, louco. Daí me siga de novo. Ai, pouco. Agora mandou oi, você vem. E aqui? Oi! Oi. Galera, eu faço um buraquinho de minhoca. Aqui, ó. Vou bater a cara aqui de novo. Ai. Minha cabeça. Oh, rapaz. Ah, não tô conseguindo correr. Eu tentando correr, eu não tava conseguindo. Tô com fome. Tô naquela cara. Aí, tá. Vou lá pro meu buraco. Nossa! O que tá fazendo, louco? Eu tô correndo. Assim corre mais rápido. Bate a cabeça. Daí eu... corre mais rápido. Aí, meu gabo. Botei uma tochinha aqui pra tu, mano. Mas eu tenho tocha. Ah. Eu tô com 42 tochas. Não sabia. Ia ficar só falando oi. Deixa eu ver o stone. O stone é boa. Dá like. Dá like, ok. Ah, mano, já tô com fome de novo, meu Deus. Eu sou gordo, velho. Meu Deus. Olha o André ali. Eu tô na frente dele aqui no meu buraco de minhoca. Não tô te vendo. Vamos continuar aqui no meu buraco de minhoca. Meu Deus, quanto ouro, cara. Pode mandar mais coisa, gente. Não, deixa. É system. Ele não sabe quanto que eu minerei. Não, peraí. Eu quero ver uma coisa que eu esqueci de ver. Tias, volta aqui na entrada ali. Ah, rapaz, eu tô aqui minerando, né, mano? Mas... meu buraco tá muito grande. O André, se eu continuar reto, eu não vou fazer na entrada. Meu Deus. Demorei pra chegar aqui? Demorei, mas foi. Oi. Ó, ele pisca. Por que você não botou armadura?
Porque eu não quis. Oxe. Ai, ai. Eu tô com fome. Por isso que eu não consigo correr. What the fuck? Segue reto, toca. Dobra de novo. Continua. Desculpa se eu fui muito agressiva. Eu sou muito agressiva, assim, não. É, que morte. Se não faz, se não bota as coisas que eu fiz, tô tapando. Ignorante, isso. Meu Deus, quanto é de estômago, cara. Mano, aqui tem terra. Então, aqui também. Eu já ouvi falar que quando tem terra assim na caverna, tá perto de diamante. Ou mina. É. Daí vejo uma madeirinha aqui. Achei. Tá ligado? Que é assim, mano, mó chato. O André tava lá, né, no buraquinho dele, que eu tinha começado, mas daí eu fui fazendo os buracos pro lado e tal, e fui ficando nos buracos de lado. Daí ele encontrava os bagulho. Ah, de novo esse bicho, na mano. Não? Ah, isso tinha, isso tinha dado um. Aqui. Vem cá. Morre aí. Morreu. Eu encontrei 12 diamantes, velho, ontem. Só com o que eu estava lá, né? Vem. Eu acho esse bichinho muito chato, velho. Quem acha? Ah, não sei. Tem gente que acha esse bichinho legal. Maníaco. É. É o mal das pessoas. Tipo, eu tô ligado. Tem 7 pessoas na live. Só uma falou até agora. O Thales. É. Ah, e redstone de novo. Carvão. Não quero carvão. Eu tenho carvão já. O carvão sempre é bom, mas eu não quero agora. Quero Dima. Dima, você sabe o que é Dima, João? Não. Ah, então. Não. Tá, não tô achando nada. Aqui, ó. Daí a gente achei faz terra, aqui. De novo. A gente faz isso daqui, ó, entendeu, galera? Vai acabando pros lados. Não, tem um pá. Não tem um pá. Vou fazer uma pá. Uma nova picareta que eu tô sem. Entendeu, galera? Quando você estiver cavando aí, ó, faz isso daqui, ó. Continua, faz um buracão. Assim, tipo, dois bloquinhos por dois bloquinhos de altura. E daí, continua. Daí tu vai botando assim, tu vai cavando pros lados. Ah, eu também vou precisar de uma forma. Olha o tempo que eu vou demorar pra chegar até lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21 segundos pra chegar até aqui. Não tem uma coisa pra fazer pra... Ah, tem aqui. Ah, não tem madeira. Não, ainda tem. Bem que aqui tem madeira nesse troço aqui. Eu tenho graveto já. Eu minerei até 2 horas da madrugada. Ô, louco. Por isso que eu achei que ficar acelerando de diamante. O cor morreu, mas... Deu um engasgadinho ali. Hidratem-se, Jesus. Hidratem-se. É, falando em hidratar, eu nem trouxe minha água. Eu sempre tenho. Aqui no ladinho. Tem um cara. Oh. Nossa, velho, deu. Estourei no bolso. O que foi? Deu, nunca mais vai demorar tanto pra chegar até aqui. Você pegou um carrinho? Ô, louco, eu tô vendo o fim do túnel. Não, eu tô vendo a luz. No fim do túnel. No fim do túnel. Ô, louco, mano. Vamos ver se vai, vai, vai. Vai ser mais rápido. Olha lá, mano. Minha renderização não chega até lá no final.
Agora chegou. Deixa eu pegar esses ferros aqui, né? Nem consegui, Vitor. Então, agora eu vou ter que voltar, vou contar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 segundos. Olô! Nem demorou. Ia demorar, né? Por que que eu tenho nome? Eu tenho osso, eu tenho livro, eu tenho isso aqui. Tenho comida, tenho couro, tenho careta que eu não vou usar, tenho porta. Ferro que não vou usar. Tá, esse aqui não tem mais nada. Tem que achar mais ferro. Tem redstone, tem linha. Tem isso aqui, tem isso. Tô com fome. Eu entrei no buraco errado, mano. Eu entrei no buraco errado. Ai, estranho falar, eu entrei no buraco errado. Não acontece, é a vida. É a vida. Aqui tem ferro. O que você quer ferro agora? Você vai ver depois. É muito mais inteligente, mano. Muito. Parece que você tá quebrando diamante. What the hell? Aqui. Bora pro Nether? É pra cá. Ah, não, né? Ah, eu tô aqui, velho. Eu vou ficar aqui. Ó, tô aqui no barulho de zumbi. Ah, pensei que tinha sido na live. Tô começando a live. Vai, continua aí, então. Aí, acabou as... Aí, na moralzinha, mano. Quem gosta de gravar aí? Eu não lembro de gravar aí. Esse bloco aqui, mano, é inútil, não serve pra nada. É. E... Não, serve pra pegar flint, né? O flint serve. Ah, velho, olha isso daqui. Não, eu não vou continuar mais. Deu. Cansei, fiquei bravo. Vou continuar pra cá. Que ferro. Pega ferro. E me dá. Mas por que tu ia te dar ferro? Por causa que eu quero usar muito ferro. Eu vou ter que usar ferro. Então vem aqui pegar, não vai me dar o trabalho de aí, né? Nossa! Grosso. Você quer, você pega. Você quer, corra atrás. Cadê? Os ferros. Aqui! Catorze. Obrigado. Não! Não vai pra cá? Ah, obrigado. Agora vem gravel pra mim.
Meu Deus, quando eu tava quebrando com aquele diamante. Ai, ai. Sai, cara. Tem problema comigo, velho. Mano, esse lado aí eu acho que tá ruim. Volta, vamos voltar lá pro teu lado lá. Você tá aí do meu lado, né? Eu tô fazendo aqui. Beleza, você passou pelo lápis azul. Não foi eu. Lápis azul. Ouro. Aqui não tem nada. A gente, quando der, a gente vai tá pra bem, cá. Nossa. Não tem nada. A gente vem pra cá por causa que não tem nada pra cá. Você é tanso? Quebra com a picada de diamante. O quê? Eu nunca vou pegar diamante. Eu só não tem outro. Não faz! Eu tô bugado. Eu vou ficar aí do. Do jogo de cima. Ah, Gravel! Bora. Eu tô bugado? Eu já sou perdido. Bora? Eu tô bugado de novo. Vou deitar. É, eu tô bugado por causa que eu tenho espaço. Eu saí, caí. Eu acho que eu vou cair. É, pelo menos deu pra ficar um pouco mais, né? De tempo agora. Não, não foi assim, pô, não deu, tchau. Ai, tá uma esticada aqui na perna. 7 pessoas na live. Por que você tá vendo que tá assistindo? Hum? Só o Thales, né? Não, tem o Thales e mais gente, mano. Porque tem 7. Não, nada. Eu, ô, galera, pessoas... Tu mãe entrou, já vai cair. Por favor. Por favor. Já vai cair, já. 7 pessoas na live. Esmeralda. Peço alguma coisa, a gente quer interagir com vocês. Tudo bem. Querendo? Eu quero interagir com eles, tu não quer? Não, mas... Nossa. Escora a cabeça aí, ó. Ai. Ah, coisa. Ô, André, tu vai ter que sair e entrar de novo, por causa que eu não tô conseguindo entrar. Nossa. Daquele estralão nas costas. Ai. Daquele estralão, né? Essa noite aqui na selva, quem manda é o leão. Nessa noite aqui na selva, quem manda é o leão. Vamos fazer um bagulho aqui pra ver se eles conversam. André, qual é o seu filme preferido da Disney? Não gosto. Boa. O meu é Rei Leão, mano. Rei Leão é o filme mais legal que eu tipo... Ah, tá, da Disney. É. Aí, voltei. Ah, tu é Rei Leão. É muito mais da hora que eu entro primeiro do que o André. É que eu desligo o celular, tá desligando o celular toda hora, velho. Eu entro primeiro. Aí. Eu vou continuar por... Esquece, não vou não. Opa, zumbi. Você caiu. Ah, de novo? Que saco, mano.
aquela olhada na live aqui, né, pra ver se tava correndo tudo certo. Entrei, novamente. Estou aqui mais um dia. Sobre o olhar sanguinário todo dia. Aê, tem mais uma pessoa. Ai, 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 tô bugado. Ai, meu visão tá bugado. Eu quase que dou de cara com a... na lava. Aê, tem mais uma pessoa. Vai pra cá. Eu vou pegar e tampar esse lugar aqui, que daí eu não venho pra cá. Tira todo mundo. Tá, espera. Um peitinho. Se perdeu, André. Cadê tu, velho? Ah, tu se perdeu. Ah, tu tá lá em cima, tu tá em cima. Tava lá em cima. Tá, vambora dessa caverna. Dá uma agonia já. Calma, mano, calma. Tá dando comida. Por que tu não trouxe tua casa pra cá? Oi. Oi. Valquíria. Minha linda. Salve, Valquíria. Salve. Show. Vou botar aqui. Oi, coelho. Oi, menina. Oi, coelho. Eu tô indo pra casa já. Tá. Me deu essa agonia, cara. Meu Deus. Tá de dia? Aí? Não, cabeça tentando subir. Oi, coelho. Nada. Nada. Nada, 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 nada. Nada. Não estou fazendo nada. Show. Juntar tudo aqui no seu bagulho aqui, né? Ai. Juntar essas pedras. Tá fazendo no lugar certo? Não sei. Não sei se estou indo no lugar certo. Chega outro lugar na caverna. O Thales novamente conversando com nós. Thales, grande aí o Thales, né? Conversando com nós. Não, não é o Thales. É ele. Aqui, não. Ó. O Thales. Não. Ah, sei lá, né? É a Valquíria que mandou. O Otávio. Então, Valquíria é minha dinda. O Thales é meu primo. Vai. O Thales tá assistindo pelo celular da minha dinda. Puta. Tá tanso, mano. Sei lá, velho. É bugado. Quer que o quarteto da hipotenusa... Meu Deus, quanto ferro. Tem um zumbi ali. Meu Deus. Quase que ele morreu. Meu espadado. Então, seu lindo. Seu cagão. Cagão sem exceção. Então. Aqui. Cagão. Ai, ele veio. Matei ele. Tá bom, eu fui subir dele. Até ele veio. Do mesmo jeito, eu vou morrer, então vai! Tem nada aí. Ah! Não, botei tocha, sem querer. Sai! Tá falando que tu é bugado. Quem? O Thales. Ó, só o Thales. Daí eu falei, tu bugado tu, né? Daí eu vou mexer e falar,
É, bem bugado. Nossa, tão tarde. Olha que ele tem 7, 8 anos. Ai, ai, peguei. Ah, coisa. Mas ficou aqui. Não dá pra ir agora, pelo menos. Tá. Aqui, ó, galera. Ó. Ó, olha como é que você é inteligente. É, demora muito mais. Mano, isso daqui demora muito mais. E de carrinho demora muito mais, velho. Nem precisa daquele estrelinho, tá? É, velho, nossa. Pior ideia. Olha lá, 7 anos. Mano, ele tem 7 anos, André. Ah, tá, eu caí no mesmo lugar que eu já tinha. Boa. Tô com fome? Eu não consigo fazer fome. É difícil. Meu Deus, cara. Cheguei. Cheguei. Vai. Não vou ir ali. Ele vai acabar indo ali, quer ver? Ele falou que não vai, mas ele vai. O cachorro. Chivelo. Ah, ele faz aniversário dia 21 de março, Thales. Sabia? Já que sei. É. É que eu me bugo, assim. Eu sou ruim de memória, não sei. Eu... Então, não sou só eu que sou bugado. Eu sou ruim de memória. Ah, velho. De novo. Eu não encontro nada. E eu... Encontrei correto. É possível, mano. É possível, mano. Ele saiu? Sim. Tu. Não, eu pensei que tu tinha saído da caverna. Mas tu ainda tá aqui. Olha! Achei um negócio que eu quero. Boa! Vamos ter que transferir nossas coisas pra aí, por causa que aqui não tem mais nada. Eu vou pegar esses lápis azuis, esses negócios que tem aqui. Mas a gente vai abandonar eles aqui. Quebrou a picareta. Eu vou vir pra cá. Ai, meu Deus do céu. E a dor das costas? A gente tá velho. É, eu tô ficando velho. Tu já não é o caso. Mas eu já tô na capa da gaita. Mentira. Já viu essa expressão na capa da gaita? Já. A pessoa tá quase batendo as botas. Não é tu não, né? Eu não. Tô vivão, hein? Vai dar boca não. Todo mundo pode estar a qualquer momento batendo as botas. É. Depende. De... Se não tiver com coronavírus. Coronavírus. Hidratem-se e passem álcool em gel, crianças. Isso. Muito importante. Chegando aqui, queria dizer, tu... Nossa, cheguei até a caverna de novo. Meu Deus, mano, eu ainda tô aqui. Que isso? Achei que era... Meu Deus. Ele achou dinamante. Achei que era, mas é ouro. Se tu tivesse achado, mano, eu ia dar barra kill. Tu ia dar barra kill e ir embora. É, mano, não. Tu ia falar assim, importa com a minha casa, com a minha vida. É, mano. Não. Ah, bati. A cara. Meu Deus, essa caverna tá muito feia. Tá não.
pra lá. Pra lá de Bagdá. Eu vou levar uns bagulho que tá aqui pra aí. Leva ferro, que eu preciso fazer outra picareta. Vamos lá, então. Vamos levar os bagulho e tudo. Só que não agora, porque vocês vão ficar com o André. Ele vai comandar os bagulho aqui, por causa que eu tenho que fazer umas necessidades. A natureza me chama. Eu preciso fazer minhas necessidades, cara. Deixa um negócio muito legal. E tu vai fazer os bagulho aí, ver os comentários. Calma. Eu vou mandar... Eu achei uma caverna debaixo d'água. Jesus. Ai, ai, ai. Sobe. Muito burro eu. Que é isso? Agora eu vou jogar no seu lado aqui porque eu tô com preguiça. Pegar nosso dedo de imã. Os lápis azul e pedra não precisa. Isso aqui precisa, o livro precisa. O arco precisa. Aham, ouro precisa. Madeira precisa. Pronto. Não sei. As fornalhas. Aí, ó, falaram. Eita, André. Não sei o que aconteceu. Mano, você tá quase morrendo. Uhum. Sabe aquele neguinho? Não, peraí. Como é pão? Vem aqui. Dá um IP aí. Rapidão. Tá, mas eu não. Ah, tu já pegou os bagulhos? Já. Tudo que era importante aqui também? Uhum. Só as pedras eu deixei aí, porque pedra não precisa. Pedra não precisa, então eu vou deixar minhas pedras aqui também, os bagulho aqui pedra. Tá, já deixa aí. E dá TP rapidão, que eu quero te mostrar um negócio e vai... daí você vai testar. Uhum. Ah não, bro. Agora quebrar a grava não tem água, porque ele precisa de mancha. Sério? Vamos lá, teleportar quem deu para André. Vamos, chum! Chãozinho. Entra ali. Entra ali, ali. Essa aí eu não sei. Ai, não. Meu Deus. Vai pra baixo. Mano. Meu Deus do céu, eu acho que eu me matei. Boa. Meu Deus, eu vou morrer. Afogado. Casa. Ai, vou morrer afogado. Ai. Meu Deus. Chega. Ai. Oquinhas. Vou tentar fazer poção pra debaixo d'água. É melhor, né? Vou dar uma rapida. Ai, foi mal, desculpa. Pera, vou cortar. Não! Por quê? Ah, eu tô sem armadura, né? Uhum. Calma, uhum. Pode deixar assim, ó. Eu faço isso daqui, ó. Mas peraí, eu vou tirar minha armadura. Tchau. Morri. Cadê? Ah, onde pula não. Não escuta o André. Não entendi nada que você falou, mas... Entendi nada, né? O que você tá fazendo aqui no baú? Eu fui ver se tem alguma coisa. Bora, como é que faz? Poção. A gente vai precisar ir em um lugar muito perigoso. Poção.
Não sei como é que vai passar. A gente vai precisar ir para um lugar muito perigoso. Perigoso? Quer saber como é que vai passar, porque eu não sei. Ô, caramba, me escuta. Ai, mano, quero ver a poção aqui. Perigoso. Perigoso. Que isso? Um relógio. Vou fazer um relógio. Olha como é que o André é, velho. Ele tem um topete. Você tá ligando o canal? Ô, Thales, eu morri por causa que a gente precisava vir aqui pra casa. Daí eu faleci, né? Faleci. Por causa que eu era o único que tava sem... Eu tenho 50 minérios de ferro. Eu era o único que tava sem armadura. Eu tirei minha armadura. É um lugar muito perigoso. Fala onde é que é. Tá bom, espera. Eu tô fazendo divisão pros carvão. Pras fornalhas. Tem quantos fornalhas? Quatro. Deixa eu ver se eu tenho. 30, 30, 35. Peraí, peraí. 35, 33, 32, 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 32
Bora. Pera, tem que estudar também. Tem que estudar a fraqueza do inimigo. Por que eu tenho um arco? Sei lá. Deve ser o teu. Mas ele tá gastado? Um pouquinho. Então é meu. É meu? Então deixa ele muito bom. Mas aí me dá. Não, deixa eu pegar. Eu acabei de estudar. Cadê? Me dá minhas flechas. Ah, tá, tá. Como não? Meu Deus. Você não sabe. Vai. É, então, você tá vendo aí equipar, não? Hum? Você perdeu uma... Isso aí não é flecha, não, né? É mais um pé. É mais um lá. Não é o pé que isso aí, meu garoto. É. Vamos pro lugar perigoso. Peguei. Vamos pro cu, rapaz. Isso aí não é flecha, né? Vamos pro lugar perigoso. Tá, mas por que a gente vai fazer no Nether? Por causa que... O que, que a gente vai fazer mesmo? Poção. Então a gente vai pro Nether. Ô, louco, olha. Mandou um thank you. Caraca. Salve. Não é, mas mãe mandou. Tentou, eu não tentei. Salve. Olá, olá. Esse bichão... Ah, não, não começa. Olha lá. Cala a boca. Cala a boca. Ai, rapaz. Cala a boca. Ai, ai, ai. Pega fogo, não. Pega fogo, não. Pega. Bom, eu tô morrendo. Tô morrendo. Tem mais um. Acho que eu entrei numa cilada. Ficou numa cilada, Bina? O que você tá fazendo? Acho que eu também entrei numa cilada. Nós entramos em uma cilada. Olha quem tá atrás de mim. Ei, oi. O Zé Pequeno. O topete. Você acha que a gente não tem bloco? Respeito, rapaz. Acho que não tem bloco. Eu tô escutando aquele barulho de novo. Vamos tentar subir. Você tem bloco. Pera. Calma. Que é, meu filho? Ai. Agora deu ruim. Tá, a gente vai ter que cavar pra baixo. Vai pra trás, vai pra trás, vai pra trás. Não dá. Pula, pula, pra trás. Vai, pula, pula. Pula, foi. Pula. Mano, não, você tá me batendo. Então pula. Pra que pular? Pra botar bloco. Que é? Oito. Agora deu ruim. Tá, a gente vai ter que cavar pra baixo. Acabou meus blocos. Mano, não, você tá me batendo. Pra que pular? Ele tá com relógio. O relógio não funciona aqui no Nether, tá? Eu tinha uma galinha que se chamava Mary Lou. Um dia fiquei com fome e jantei a Mary Lou. André, é pequeno. Valeu. Aí, ó, te reconhecendo, mano. É pequeno. Morre, não. Tô vivo. Aqui, vem. Ai, dor de coração de vida. Cogumelo. Pega todos os cogumelos marrom. Lá.
os outros não precisa. Ai, ai, ó. Olha lá o mestre. Ah, mata. Não tô vendo. Agora tô vendo. Meu Deus do céu, mano. Pra que esse gritão, velho? Matei. Quê? Matei um. Até pensei que tu tinha dito que tem um Enderman. Mas tem também. Cadê, véi? Cadê? Ali, na frente. Ô, louco, um Enderman mesmo. Ô, filho, você tá no lugar errado, véi. Você tá no lugar errado. Vem, vem, vem. Fui eu que matei. Tem outro. O quê? Ah, tem outro ali, ó. Sumiu. Ele tá mandando sumir. Ali, ó. Olha lá, pegando fogo. Ai, ai. Sabe que isso daqui é raro? Achar um pigma, um zumbi pigma bebê é muito raro, velho. Em cima de uma galinha é mais raro ainda. Sabe que tu não consegue... Quem foi? Quem foi? A pérola. A pérola lá do bagulho. Me deu, eu que matei. Não fui eu que matei? Não. Vem, vem. Tá, bora, continua no foco. Pega os cogumelos. A gente precisa deixar a Blaze também. Pega. Ah, tá tarde de tudo. Consigo cair. Caraca, ele passou direto. Direto e reto. Ah. É. Aqui tem muito desses negócios, cara. Não, esse bicho de novo não. Uma. Isso. Ai, pi. Tá, matei. Tá abençoado aqui. Olha o pão. Com manteiga. Aqui achei. Boa, mata. Mata. A gente vai pegar ele. Por quê? Porque ele é mau. E a gente é mau também. Eu não sou mau. André lá, tentando matar o bicho e eu tô caçando o bicho do grumelo. Ai. Oh. Ai. Ui, rapaz, tá tirando nem não. Quem briga com fogo acaba se queimando. Quem briga com segredo acaba se... Ele dropou alguma coisa. Tem mais? Não, é aqui da live, mano. É. Nem que eu sou hoje. Ih, tem mais uma. Tem. Não falei? Ui, tô quase morrendo. Tá pra cá comigo. Meu Deus.
Wormlet. Metade aí pra tu. Eu tinha 6. Tinha 2, mentira. Ah, é uma coisa muito legal, ó. Olha aqui, André. Fica no outro lado lá. Fica lá em cima, lá em cima. Olha. Olha, fica olhando. Pra lava, olha pra lava, olha pra lava. Olha lá de novo. Dá pra sair, né? E nas tuas costas, olha pra lava das tuas costas aí. Quase que eu morri, mano. Vou pegar a parte. Tô escutando uma segunda voz. Tipo, não é eu e o André, ou Thales? Mas alguém falando? Não tem ninguém mesmo, ninguém falando. Ah, não, mas ele deve estar escutando aqui. Ah, é, provavelmente é aqui. É que provavelmente aqui no... No tablet, é. Eu tô com o tablet daí. Eu tô vendo se tá tudo certo com a live, se ela não vai cair e tal. Até que eu corto. Eu quero lá em cima. No segundo andar. Mas eu não tenho bloco. O que que nós faz? Nós pega bloco. Flechado. Não vi o bando. Então, vou precisar de muito mais. Que é Death Love, deve ser outro nível. Isso não é legal. Repetição. Assim, ó. Como escapar do seu epigma? E tu também. Vem, galera. Rapaz! Rapaz! Oh, oh. Aqui que eu tô com o tablet, Thales. Se não é o zombie pigma que estão fazendo. O bichinho engasgado. Tá, já tá bom. Eu tô com 2 packs aqui. Eu também. E 7. Eu acho que a gente não vai chegar lá, mas... Eu tenho 2 packs também. Ah, então me dá tudo, eu te dou tudo, e daí algum de nós sobe. Não, tu vai fazendo a ponte e eu vou indo atrás.
Porque quando você chegar no guest, eu mato ele. Vem. Vamos retaguarda. Vai, pode ir. Vai mais ali assim. Vai mais ali assim, ó. É, assim, né? Você quer me matar, né? Não, eu entendi. Você quer ser o dono da live pra daí você me mata e daí... Oh. Daí... Tchau. Não, velho. Dá TP. Aí. Teu, cuidado da shift e vai pro canto. Vai, passa. Era pra tu vir pra esse canto, eu vou ficar aqui. Ah, tá. Tá, não é, Dudu? Faz mais caminho assim, ó. Não, senão dá mais, demora mais. Então é o celular do André Thales. Mereceu! Não mandei tu dar o teleporte. Ei, tô batendo a cabeça. Oxi, já cheguei. Não escuta o André. Eu não tô entendendo o que você tá falando. Você não tá escutando a voz do André? Opa, calma, cuidado. De novo eu caí, cara. Eu fui pra trás e esqueci de dar o shift. Vai, agora vai. Ah, não. Ah, zumbi, tá. Espera, não dá, não dá, não dá, não dá. Pode dar? Uh-uh. Pode dar. Olha o guest ali. Aqui para o guest. Será que você quis ir pra cá? É nada. Agora como é que a gente vai sair daqui? Nós se mata. Sim. Deu. Olha o guest. Acho que eu vou morrer já. Assim que se mata. Mentira, ele te bateu. Eu vi. Tu me bateu? Eu acho que ele tá falando que eu te bati. E daí tu caiu lá de cima. Não, não bati nele não, se for isso. Eu também bati. Eu bati pra lá pra mostrar. Eu tenho isso na frente. Tá, vem aqui. O que tu quer fazer agora? Sai meu baú, sai. O que tu pegou? Dá. Por que você vai fazer isqueiro? Boa ideia. Aí, João, vou fazer isso aqui, ó. Vem cá. Na verdade, não é assim. E assim. Vai, tira tudo que tu tem. Que tu não vai usar. É mó legal, né? É uma boa ideia. Isso aqui eu vou ter que usar. E ele fica o fogo interno aí, ó. Deu? Já tacou tudo que tu não vai usar? Uhum. Eu vou pegar os bagulhos lá, tipo pedras e tal. Vou pegar. Vai na caverna? Uh-uh. Aqui do meu baú. Tem que bater lá pra fazer aquele baú de novo.
Bora lá pegar? Foi lá que eu vou ficar aqui pra pegar o nosso coração. Tem que voltar nesse lugar ali. Pega papel, eu pego, faz aqui, ó. Pei. Pega o papel. Papel por quê? Pra anotar a coordenada de lá. Porque a gente tava pra voltar lá. Não, deixa eu ver. Quanto tempo falta pra acabar? Olha, daqui a pouco a gente já vai encerrar a live. Que já vai dar 1h30. De live, daí... Daqui a pouco nós já vai acabar a live. Tá. Eu vim aqui pegar esse servo, tá? Coisa... Onde é que eu botei o bagulho? Peguei aqui do teu baú, tá? Sério, é. Daqui a pouco a gente vai acabar a live, porque acho que vai dar 1h, né, André? Uhum. 1h30. Tipo, senão vai ficar muito grande. Só. Ah, tu vai entrar na minha casa, não? Quando ela te bateu, eu vi. O Thales. Me bateu, André. Ué. Bati sem querer. Ele falou que ele me bateu, só que foi sem querer. Daí a gente... Pouco isso. Eu quero fazer um negocinho legal, mas não dá. Você quebrou tua camadinha? Uhum. Não, eu quero falar. É verdade, né? Nem falou pra ele. O André achou um burro. Ele tá com esse burro aí. Não, sabe o que eu vou fazer? Vou buscar areia pra botar vidro na casa. Bom. Eu tenho esse serinho, tamanho. Serinho. Eu tenho esse tamanho, mas eu. Zé pequeno. Eu sou o Zé pequeno, mas eu sou esperto. Eu sou. Inteligente. Inteligente. Ou Intelejack. Intelejack. Porque daí eu preciso achar água, né? Você não quer água? Não. Acabei de achar. Meu Deus, tem uns peixes te matando ali. Olha, ficou legal. Acho que ficou legal. Quantos mais ou menos de areia preciso? Mas e daí, você, como é que você vai dormir? Dá pra dormir? Mas aí como é que você vai levantar? Também dá. Mentira. Sério? O Leprof tá desafiando a lei da física. É. Que nem eu. Vem pra casa. Natasha tá pegando o bagulho aí. Tipo, a gente vai fazer uma janelinha aqui. Deixa eu já tentar abrir aqui. 44.
2, 4, 5, 6, 7, 8, 44 já dá. 8. Tô com 53 agora. 9. 11. Foi aí ou foi aqui? Depois dizem. Ah, por que tu é tão chato assim? Tu não gosta dos Creeper? Creeper é mó legal. Ele é legal, ele é fofinho. Ele é da hora. Eu peguei um pack e um de areia. Ah, mano, os animou. Tu sem armadura menor. Então, pelo menos eu ri agora, né? Já. Assim? Nem sei se tá certo o bagulho, né? Eu acho que tá. Deixa Nossa, eu ver aqui. Mano. Nossa, velho. Provavelmente tu tá com. Com a madeira, ou a coisa aqui pra fazer o teto. Tá sim. A gente já vai dormir, espera. Daqui a pouco a gente termina aqui, a gente dorme, né, antes pra você ver o negocinho aqui, tal, tá, pega aqui, tá. Ah, vocês já estão um pouco. Tira isso daqui. Vou tirar isso aí, não vou. Pera aí, agora finge que era meu aniversário, eu cresci. Por quê? Sei lá. Ele cresceu, meu Deus do céu. Agora eu não sou mais o Zé Pequeno. Hashtag André não é mais Zé Pequeno. Você é o pai do Rodrigo ou o meu irmão? Pai não, pai não, Rodrigo. Tudo bem. Tati. O André, o Thales. É, ele quer muito que a gente vá dormir, mano. Por quê? Pra ver se eu vou bugar, eu acho, sei lá. Aqui, nesse lado desse lado aí, e no outro lado. Daí aí acabou. Tem que ser bloco. É, acabou. Aqui tem que ser bloco. Vai ter duas, vai ter duas. A live na live. Tem aqui também, André, no meu quarto.
Eu tô fazendo aqui no vermelho. Tá. Deixa que eu faço no meu, por causa que no meu é mais difícil de entender. Tá. Tá. Tá, você acabou? Uhum. Olha o esqueleto, mano. Ai, não sabia que ele ia. Olha. Ô, rapaz, sai da frente, sai da frente. Tira a cabeça, tira a cabeça. Sai da frente. Tu já matou ele. Não. Vou embora. Chupa, cara. Chupa, trouxa. Aqui, ó, na live, ó. Eu não sabia. Eu fui pra tirar aqui, ó. Ele foi lá, beleza. Eu fui pra tirar ali, ó. Nesse vidrinho aqui, ó. Tirei no pé do bagulho. Inteiro, jumento. Beleza, bora dormir. Pera. Olha aqui como é que tá o banheirinho. Eu vou dar um cagão. Pegadinha do Mario Games? Pegadinha do malandro? É? Eu quero ver, mano. Que, velho? Você quer ver? Vamos lá, então. A gente vai acabar a live dormindo. Aqui, ó, como é que vai funcionar, mano? Pum! Valeu! A gente vem aqui, a gente aqui, a gente, né? A gente vai fazer, ó, aqui, ó, double, ó, fica olhando. Tá, peraí. Deixa eu ir aí também. Peraí. Vamos lá na frente da casa. Tá. Nossa, vai ser um porre pro sair. Não, precisa. Tira, tira. Abre a porta. Aí, aí, Bri. Desafio. Deixa a porta, filho. Abre a porta aqui pra mim. O esqueleto tá aqui. Abre a porta pra mim. Tá, pera aí. Os bagulho aqui, os comandos é meio que ao contrário. Pumba! Aham! Não consigo abrir a porta. Por que tu não consegue abrir a porta? Sei lá. Peraí, vou botar aqui a primeira pessoa. Eu vou sair. Daí aqui eu mudo. Isso. Muda aí, porque tu vai ter que matar o esqueleto. Esqueleninho. Vai, entra. Entra não, né? Ai, pera aí. Esse controle é bugado. Vai. Aqui, ó. Pra cá, pra cá. Isso. Não, tá. Tá, agora vamos mudar. Isso aí. Aí vai ser aí que eu vou terminar. Ui. Ô, que segue. Não.
Tá virando pro lado. Isso. Aí. Aí. É assim que nós terminamos a nossa live. Live. A nossa live, por causa que eu não quero chamar de live, por causa que a live é minha. Não, a gente vai terminar essa live aqui, por causa que já deu 1h41. Menor. Né? E daí... E vai sair um vídeo, né? Amanhã. Ô, Thales, não perdeu metade de live, não perdeu não, mano. Pior que não perdeu não. Tipo, quando tu chegou mais ou menos ali uns... Eles eram 7 minutos. É, 18 minutos. A gente não tinha feito nada. É, praticamente nada. Então a gente termina a nossa live agora. Tal, e aí, só pra terminar, aí um salve pro Thales, né? Que ficou um acompanhando. Ele ficou desde o comecinho, mano, né? Ficou acompanhando ali, é nóis. Então, valeu aí. Esse é o final da live. Quer falar alguma coisa, André? A próxima live eu vou botar também. É, provavelmente. E vai sair um vídeo no canal amanhã, né? É, provavelmente vai sair, vai ser um trechinho da live aqui, né? Ou um vídeo normal. Por causa que nós é preguiça, nós não, é preguiçoso. Não, mas a gente vai fazer umas coisas agora na casa, né? A gente tem a de fazer e depois no vídeo, e daí a gente vai fazer o episódio 2. Voltei, tchau. A gente já tá acabando então aqui, então é isso. Falou. E valeu. Valeu.